O teste de todo o cenário do Natal Iluminado 2023 na Praça Cesário Alvim foi realizado na noite desta quarta-feira. Tudo está sendo preparado para a inauguração, prevista para acontecer às 19 horas desta sexta-feira, dia 24. De acordo com o secretário de Desenvolvimento Econômico e Turismo de Caratinga, Humphrey Lima, no ano passado o evento recebeu cerca de 150 mil pessoas e a expectativa é maior para 2023, com a estimativa de público no entorno de 180 mil visitantes. O primeiro Natal veio de uma pandemia, um tempo que a gente não imaginaríamos que viveríamos. Natal trouxe luz, mas começou pequenininho, nós fomos aprendendo a trabalhar, a gente foi aumentando. Ano passado, aquela projeção na catedral saltou aos olhos de todos nós. E esse ano, nós estamos aqui com essa praça linda, maravilhosa. Olha a árvore, são 18 pontos instagramáveis. Fizemos algumas trocas de lugar e eu acho que ficou melhor. 2024, né, que já é aí no dia 31 de dezembro, a foto mais publicada aí nas nossas redes sociais. E a gente fez com todo carinho, muita coisa nova, uma entrada diferente esse ano. E a gente convida todos para o dia 24, às 19 horas, estarem aqui. E nós, esse ano, teremos uma cereja do bolo também, que acreditamos aí que vai impactar a todos. Várias novidades estão previstas para o Natal Iluminado deste ano. Haverá um espaço com projeções de cenas do Natal, com capacidade para 50 pessoas por vez, além da casa do Papai Noel renovada e climatizada. É uma imagem de altíssima resolução, onde a gente vai poder adentrar dentro do mundo do Natal. É uma coisa assim, que impacta todos nós, né? Isso é visto na Disney, em grandes centros, e nós conseguimos esse ano trazer para Caratinga, para o nosso Natal. Ela terá um período somente de 30 dias, entrará 50 pessoas por vez e acreditamos que será o ponto alto do nosso Natal. Todas as palmeiras imperiais serão decoradas, diversos pontos para fotos e o encanto da magia do Natal. Humphrey faz o convite para toda a população visitar o espaço e celebrar momentos especiais a partir da próxima sexta-feira, às 19 horas. Está muito bonito, está muito colorido, né? Em vista dos outros anos. Esse ano tem muita coisa na praça, a gente poderá fazer um circuito, né? Andar com a família, tirar as nossas fotos, postar e convidar a todos que venham e faça Caratinga aparecer para todos, né? Caratinga tem, o Natal já está muito pacificado.